Olá pessoal, sejam bem-vindos ao canal Modplay. Nesse vídeo, eu vou prestar uma homenagem ao dublador e ator Dawis Cabezudo. E se você é novo ou nova por aqui, inscreva-se no canal e deixe o seu like. Dawis Cabezudo nasceu no dia 8/9/1946, em São Paulo. Entrou na dublagem em 1962, na Audiofono Brasil, também dublando na Ibrasom, Gravação, e AIC. Em 1966, também passou a dublar na Cine Castro de São Paulo e Com Arte, sendo essas as empresas que ele também dublou naquela década. Na década de 1970, também esteve na BKS, Álamo, Elenco, Maga, Vistar e Capricórnia. Nos anos 1980, também dublou na Gota Mágica, DPM, Megazon Maga e SC. Nos anos 1990, também dublou na Master Soul, Marshmallow, Centauro e Sigma. Nos anos 2000, também dublou na Dubla Vídeo e Wood Video. Dawis faleceu em 30/10/2006, devido a um câncer. Um dos trabalhos marcantes do artista foi Dragon Ball Z. Ele era o narrador. Confere só um trecho. Finalmente o Super Shenlong apareceu. No entanto, Frieza, que estava muito zangado, já estava chegando. Depressa, Kuririn e Gohan! Piccolo e Kami-sama revivem com a ajuda do Super Shenlong. Além de narrar Dragon Ball Z, Dawis Cabezudo dublou grandes personagens de desenhos animados como esses que aparecem aqui na... Chegamos ao fim de mais um vídeo. Se esse vídeo te ajudou, inscreva-se no canal, deixe o seu like e não esqueçam de ativar o sininho para você não perder nenhum vídeo novo.